Campeão brasileiro, campeão chinês, bicampeão alemão, campeão chileno, campeão da Libertadores da América. Bom, já chega, né? Ele tem um currículo de dar inveja pra qualquer jogador. Jogador de seleção, vestiu a camisa de clubes importantes no mundo todo. Mas afinal, que fim levou o Lucas Barrios? Que aposentou? Ainda joga? Fica tranquilo que eu vou te contar. Mas antes, se você ainda não é um inscrito no canal, se inscreve agora mesmo pra apoiar o nosso trabalho e assim você recebe mais vídeos como esse, beleza? Lucas Ramon Barros Cáceres, mais conhecido como Lucas Barrios, nasceu em San Fernando, Buenos Aires, na Argentina, em novembro de 1984. Revelado no Argentino Juniors, o Barrios passou por diversos clubes diferentes. Bom, foi começar pelos argentinos e também chilenos, tendo relativo sucesso na maioria dos clubes por onde passou, mas não o bastante para receber uma proposta de grandes clubes europeus. No Colo-Colo, durante suas duas temporadas defendendo o clube, ele viveu seus melhores momentos, sendo artilheiro e conquistando o título do Clausura, seu primeiro título como profissional. Tendo grande destaque então na equipe chilena, aí sim o Barrios foi contratado pelo Borussia Dortmund da Alemanha por 4 milhões e meio de euros, e no clube ele teve uma ótima temporada de estreia, marcando 23 gols, sendo 4 desses gols na Copa da Alemanha, onde ele terminou como artilheiro. Filho de mãe paraguaia, o Barrios ensinou então o seu processo de dupla cidadania em 16 de março de 2010, com a esperança de ter chances de jogar a Copa do Mundo de 2010. Com o apoio da própria Associação Paraguaia, que agiu para finalizar o processo antes da Copa, bom, a cidadania dele foi concedida no dia 8 de abril do mesmo ano. E mesmo sem ter disputado nenhuma partida anteriormente, ele foi convocado para um amistoso e depois incluído na pré-lista e na lista final para a Copa do Mundo. E não decepcionou. Jogou 2 partidas na Copa de 2010 na África do Sul e marcou um gol em cada uma delas. Depois de terminar a temporada 2010 e 2011 como campeão alemão pelo Borussia Dortmund, tendo contribuído muito para a conquista do Borussia daquele título no ano. Até porque em 32 partidas que ele disputou, ele marcou 16 gols. O Barrios foi convocado para disputar a Copa América também de 2011, e na competição o Paraguai chegou à final, tendo empatado todos os 5 primeiros jogos. Ele deixou o Borussia e foi então jogar pelo futebol chinês, e até teve uma curta passagem pelo futebol francês, até que em 2015 ele foi contratado pelo Palmeiras como grande nome, no que se tratava de uma postura mais agressiva do Verdão no mercado, inclusive o salário dele, cerca de 1 milhão de reais pago pela patrocinadora Crefisa na época. O jogador foi campeão da Copa do Brasil e brasileiro com o Verdão, e em fevereiro de 2017 rescindiu seu contrato com o Palmeiras e então assinou com o Grêmio. O paraguaio mostrou que ele tem mesmo estrela e ajudou o Imortal a ser campeão da Libertadores de 2017. Logo após a derrota do Grêmio para o Real Madrid no Mundial de Clubes, o Barrios deixou o Grêmio. Claro que o motivo não foi porque perdeu para o Real Madrid, mas seria engraçado de pensar que o Barrios simplesmente ficou pistola por perder para o Real Madrid do Cristiano Ronaldo e abandonou o clube. Mas não, isso é só fanfic de torcedor. Bom, em 2018 ele passou pelo Argentino Júnior e depois ainda de jogar pelo Huracán, Colo-Colo, Gimnasia, Defensa e Justiça, agora em 2022 ele assinou com o Patronato da Argentina. O Barrios tem 37 anos e segue marcando seus gols e se dedicando em campo, mesmo depois de já ter ganho quase tudo que ele poderia ter ganhado pelo futebol. Mas e você, se lembra do Lucas Barrios? Sabia que ele tinha uma carreira tão vitoriosa desse jeito? Deixa aqui nos comentários a sua opinião e, claro, não se esqueça do like no vídeo. Eu fico por aqui, a gente se vê na próxima história. Valeu e tchau, tchau!